Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Cláudia Bergiani e sejam todas bem-vindas ao meu canal Artes da Anne. Hoje eu venho trazer para vocês esse lacinho super fofo no tema da mini, tá? Eu fiz ele aqui com três combinações de cores: o preto, o vermelho com poá e o branco, tá? Então, esse aqui eu apliquei esse apliquezinho aqui da mini e hoje eu vou estar ensinando para vocês como fazer ele. No modelo de ursinho, tá? Esse aqui é o laço Amora Mel, tá? Esse aqui é o Amora Invertido, tá bom? Então, vou ensinar para vocês como tá fazendo esse lacinho. Apliquei ele no bico de pato. Você também pode estar aplicando ele no arco, tá? Ou pode estar fazendo uma tiara adaptável para sua cliente estar usando tanto ele no arco como no bico de pato. Esse aqui, ele ficou um pouquinho menor do que o que eu vou fazer com vocês, tá? Vou passar aqui as medidas. E antes eu já queria pedir para vocês deixar um like e se inscrever aqui no canal se você não é inscrito. Aqui na descrição vai ficar todas as medidas das fitas, vai ficar todas as minhas redes sociais também, tá? Segue aí no Instagram, se você fizer esse lacinho, marca a gente lá no Instagram que eu vou ter o maior prazer em repostar para vocês, tá bom? Então vamos deixar de papo e vamos começar, porque esse lacinho ele tem várias etapas, tá? E ele são três laços que a gente vai fazer a montagem dele, né? Quatro contando com esses aqui pequenininhos. Então, vamos aqui as medidas. Primeiro, para tá fazendo esse lacinho pequenininho aqui no caso eu tô usando esses, eu já até fiz para adiantar o vídeo, tá? Você vai usar 7 centímetros da fita número 2, da fita número 5, tá? O nozinho do meio é feito com a fita número 2. Você vai fazer o um nozinho de acordo com o tamanho do seu lacinho, tá? Então, a gente vai precisar de dois lacinhos desses para tá colocando aqui nas laterais. A base dele, eu já até montei aqui porque a base ela é bem fácil. Já tenho vídeos aqui também mostrando como que faz essa base, que é o cruzado com pontas. Então, essa aqui vai ser a base do nosso laço, tá? E aqui para concluir aqui a base, para enfeitar aqui a base, eu vou pegar aqui, ó, um pedacinho da fita número 5 que eu fiz aqueles lacinhos lá pequenininhos. Isso aqui vai ficar ao seu gosto, tá? Esse pedaço, ele tem 10 centímetros e meio. Aqui no caso desse, eu peguei duas fitas número 2 e colei aqui, ó, em cima da número 9. Por isso que ficou esse detalhezinho aqui. O detalhe desse eu vou fazer diferente. Vou fazer com a fita número 5 e a fita número 2 branquinha, que são as combinações de cores que eu tenho aqui, tá? Então você vai combinando as cores. As cores que você estiver usando aqui, você pode fazer aqui, ó. É só colar mesmo, simplesmente colar a fita número 2 aqui em cima da número 9, tá? E vai dar esse efeito. No meu caso, eu vou estar fazendo assim. Eu vou pegar a número 5, ó. Vou passar cola aqui. No caso, eu vou estar usando essa aqui de renda, essa vazada, tá? Mas você pode fazer do jeito que eu falei. Você pode usar duas número 2. Aqui nesse laço, eu vou fazer um pouquinho diferente. Ó. Aí você vai posicionar aqui, ó, pra ficar bem no meio, tá? E a fita, ela vai ter que pegar aqui, ó, até aqui nessa parte que é onde a gente vai tá fazendo o alinhavo, tá? Então você mede aí no tamanho do laço que você tá fazendo. Esse aqui eu tô usando o gabarito de 12 centímetros. Aí você coloca aqui, ó, de uma maneira que o alinhavo pegue aqui em cima. Mas se o alinhavo não pegar, não tem problema, porque a gente tá colando, né? Então, aqui no caso, vou pegar número 2, tá? E aqui eu vou posicionar número 2 em cima da número 5. Passando cola aqui, você pode estar usando a cola de silicone. Eu tô usando a Pergamil. Ó, aí eu vou posicionar ela aqui, ó, bem em cima da número 5, ó. Então, vai ficar desse jeito, tá? Mas, como eu falei, vocês podem também posicionar
a número 2, uma de um lado e outra do outro. Eu quis fazer diferente porque aqui, como eu coloquei a fita, essa fita vazada aqui no número, no lacinho pequeno, então eu quis colocar ela aqui também, pra entrar aqui no nosso laço. Aqui, ó, eu vou só acertar aqui um pouquinho. E aí, aqui eu já vou alinhavar, tá? Se você quiser esperar secar um pouquinho, pode deixar secar. Mas eu acredito que eu vou conseguir fazer o alinhavo aqui. Aí você vai aqui, ó, bem no, sempre no meio, tá? Eu vou pular aqui essa parte do alinhavo, pro vídeo não ficar tão longo, porque vai ser várias etapas. Então, aqui eu já fiz o alinhavo, tá? E agora eu vou franzir aqui. Depois do franzido, você dá uma ajeitadinha, tá? Que ele vai ficar assim meio que desajeitado. Aí você tem que dar uma ajeitadinha. Mas você pode usar aí a base que você preferir, tá? É porque as bases que eu mais gosto de usar é a do catavento de uma volta e essa daqui do laço cruzado. Então, aqui a base já tá pronta. E aí, agora a gente vai fazer aqui as outras etapas, tá? Eu vou fazer logo aqui o laço amora invertido, já que a gente começou aqui fazendo a base, então eu já vou fazer aqui o amora. Olha, então vai ficar assim a base, vamos reservar. Depois a gente vai cortar aqui, tá? Vou deixar aqui reservado. Aqui, ó, eu já fiz uma parte do amora, tá? Pro vídeo não ficar tão longo, a gente vai usar essa parte aqui, ó, que é o amora invertido, tá? Esse aqui é o amora normal. A gente vai usar o invertido. Então, eu já fiz aqui um lado. Tudo isso para adiantar o vídeo, meninas, para o vídeo não ficar muito longo. Então, aqui, como eu tô trabalhando com a fita estampada, eu vou ter que posicionar os meus ossinhos de cabeça para baixo, tá? Para poder dar certo aqui, porque senão eles vão ficar ao contrário. Aí aqui eu vou posicionar, ó. E aqui no meio, eu vou ver se tá dando 1,5 cm. Ó, deu 1,5 cm aqui nessa marcação do meio. Aí eu pego aqui, ó, pra eu me saber onde que é o meio, eu venho aqui e vou dobrar aqui. Ó. Aí, aqui já dei uma marcaçãozinha. E aqui eu já sei que é o meu meio, tá? Ó. Agora eu pego essa ponta aqui que tá o alfinete. Venho aqui, ó, com ela por dentro, tá? Essa outra parte aqui que tá o ossinho, eu vou virar assim. Esse laço todo mundo já sabe fazer, né? Mas sempre tem iniciantes aqui. E aí, é sempre bom a gente ensinar. Aqui já fica o amora, tá? Eu vou virar aqui pro outro lado, porque eu vou fazer o amora invertido. Então, eu vou posicionar ele aqui, ó. Alfinete com alfinete aqui. E vou marcar aqui todas as partes, ó. Aí vocês vão perceber que aqui os ossinhos estão, ó, em pezinhos, tá? Se eu tivesse colocado os ossinhos com a cabecinha deles posicionadas para cima, eles iam ficar aqui, de cabeça para baixo, na hora que a gente montasse o laço. Então, ficou assim.
Agora a gente vai fazer aqui o alinhavo. Ó, você pode alinhavar da maneira que você quiser, da maneira que você se sentir mais confiante. Tá? Então, aqui, antes da gente pegar essa fita aqui de cima, a gente vai dar um ponto. E agora, eu vou dar outro ponto pegando aqui todas as fitas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e o 10 aqui saindo. Eu não sou muito de contar pontos, mas como esse laço aqui, ele tem que sair um laço bem interessante, então eu gosto de contar os pontos nele, porque aí eu sei a quantidade de pontos que eu coloquei nesse, então eu vou colocar nesse lado, pro franzido ficar bem legal. Tá? Então, aqui eu vou alinhavar da mesma maneira que eu alinhavei o outro, tá? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Aí, meninas, aqui vocês podem tanto alinhavar eles separados e colar, como vocês podem alinhavar eles aqui juntos. Ah, esqueci de falar para vocês. Eu vou deixar na descrição as medidas, tá? Mas a medida aqui que eu usei para fazer esse laço amora, eu usei 35 centímetros, tá? Quatro pedaços de 35 centímetros. Porque como eu tô usando duas cores, a estampada e a lisa, então, eu usei aqui quatro pedaços de 35 centímetros. Esse laço, meninas, não vai ser um laço barato, tá? Porque ele é um laço que ele tá pegando bastante fita. Aí, aqui eu vou franzir, tá? Ele é um laço que pega muita fita. Esse lacinho aqui de base, pra fazer a base, eu não tenho de cabeça as medidas, tá? Mas depois eu vou medir e vou deixar aí. Mas ele pega bastante fita, então vocês já devem perceber que ele não pode ser um modelinho que você vai cobrar um pouquinho baratinho, tá? Mas aí no final você calcula o custo do seu material e faz aí um precinho bem camarada, mas eu já vou logo avisando logo de cara que ele gasta bastante fita. A maioria desses modelos que a gente faz mais elaborados, eles gastam muita fita. Então, eu vou travar aqui minha linha e vou arrematar. Agora, a gente vai fazer aqui o laço franzido. Eu já fiz um lado, tá? Que é esse daqui de cima, ó. Vocês vão conseguir visualizar muito bem, porque ele tá todo pretinho. Aí, agora, a gente vai fazer aqui o franzido. Meu laço franzido, eu faço bem no olhômetro. Então, eu marco aqui o meio com alfinete, só pra mim ter uma base. E aqui, ó, essa ponta aqui ficou pra esse lado, né? Pra cima, por cima. Então, agora, eu vou ter que colocar essa ponta aqui desse lado que tá por cima, eu vou colocar por baixo. Ó, eu faço só assim. Coloco aqui por baixo. Pego essa outra ponta e vou colocar aqui por cima, ó. Aí ele vai ficar assim. Aí eu pego, coloco aqui os dois, ó, pra me ter uma base se eles estão do mesmo tamanho. Então, eu vou puxar mais pra cá. Aí, agora, a gente vai alinhavar. O laço tá assim, você vai virar aqui pra esse lado. Eu sempre gosto de alinhavar primeiro, depois eu corto. Então, eu começo aqui, ó, bem na beiradinha aqui, pegando as duas fitas. E aí, eu vou alinhavando.
Todo mundo tem a sua maneira de fazer, né? Não existe maneira certa nem maneira errada. Existe a maneira que mais você se adapta para fazer. E agora eu vou virar aqui o outro lado e vou fazer aqui a mesma coisa. Pronto, tá aqui os dois juntos. Aí agora eu pego a minha tesoura e vou cortando aqui essa fita de baixo, que ela tem que ficar igual aqui a fita de cima. Só tenham cuidado, meninas, para vocês não cortarem a linha, tá? Se vocês quiserem, vocês podem, assim que vocês fizerem a marcação, vocês já podem estar cortando. Também facilita para não acontecer de você sem querer cortar a linha, né? Depois que já tá alinhavada. Aí você vai pegar o isqueiro e vai selar. Aqui as duas partes. Agora é só franzir. Ó, tô franzindo aqui. E aqui, meninas, eu usei dois pedaços de 20 centímetros, tá? Da fita número 9. Pra fazer aqui o lacinho franzido. Mas, como eu falei pra vocês, eu vou deixar tudo aqui na descrição. Porque, como eu sei que é uma quantidade significativa de fita, não adianta eu ficar falando aqui que vocês vão ficarem todas perdidas aqui. Então, eu vou, para facilitar, vou deixar aí na descrição. Se você tiver alguma dúvida depois, você vai na descrição e olha. Ó, então aqui eu já tô finalizando esse laço. Ele vai ficar assim, pequenininho mesmo. E aí, a gente já vai aqui para a montagem, tá? Então, aqui a gente já chegou em todas as etapas aqui do nosso laço, e agora a gente vai fazer a montagem. Eu vou passar a cola aqui, ó, no franzido aqui de base. Vou posicionar, meninas, ele bem aqui no meio, tá? Tenta colocar ele bem certinho no meio. Ó. Agora a gente vem aqui na base. E você vai posicionar ele aqui no meio. Aí vai apertando bem, sabe? Sempre eu aperto bem. Que é pra cola aderir aqui em todas as fitas, tá? O acabamento eu vou fazer com a fita número 2, essa aqui. Aí vou pegar o biquinho de pato que eu já encapei. Viro ele aqui pra baixo. E aí, eu vou posicionar o bico de pato. Posicionei o bico de pato, então eu aperto. Aperto bem, que é pra grudar tudo aqui. Vou começar aqui o acabamento. E aí, eu vou posicionar a cola aqui, ó, bem no meio do laço. Tá, meninas? Porque eu vou estar colocando um aplique aqui no meio.
Então, meninas, eu já queria pedir para vocês deixarem um like, compartilhar esse vídeo nos grupos de Facebook, de WhatsApp, que vocês não imaginam o quanto que vocês me ajudam quando vocês compartilham os nossos vídeos nos grupos que vocês participam. Então, vocês vão colocando aqui, passando a fita, e aí vão ajeitando. Porque eles têm mania de fazer essa ruguinha aqui. Então, aqui, ó, você tem que dar umas duas camadas de fita, tá? Que é pra essa ruguinha ir sumindo. E aí, conforme você vai dando o acabamento, você vai ajeitando o laço. Aí aqui eu já tô chegando na finalização aqui do laço, tá? Esse bico de pato eu encapei ele aqui por cima e nessa partezinha aqui, ó. Ele é aquele de garrinha. Ele fica assim todo cobertinho. Aí aqui você vai desamassando, tá? O laço já começa a desamassar. Que é pra ele ir pegando forma. Que quando a gente faz o acabamento, a gente deixa ele todo todo amassadinho, né? Que a gente vai apertando. Aí aqui eu já vou pegar o lacinho pequeno. Vou passar a cola aqui. E posiciono ele aqui, ó. E aí você aperta, tá? Que é pra ele ficar bem presinho aqui nas laterais. Do mesmo jeito, eu vou fazer do outro lado. Nosso lacinho já tá quase pronto, ó. Já coloquei aqui os lacinhos das laterais. Olha como ele ficou fofo. Aí agora aqui, a gente vai fazer aqui a parte da. Essa partezinha aqui, tá? Deixa eu puxar mais pra cá. Aí aqui, você vai fazer do tamanho e da maneira que você quiser, tá? Eu vou cortar ele assim, ó. Desse jeito. Vou pegar aqui essa parte. Ó, que eu quero que ela apareça mesmo aqui. Aqui eu venho e selo. Deixa eu ajeitar só essa pontinha aqui. Ficou assim. Aí aqui, ó, você vai. Deixa eu só passar um pouquinho de cola aqui nessa fita que tá levantando. Só pra ela não ficar levantando. Aí aqui eu selecionei três apliquezinhos de coração de biscuit, desses pequenininhos assim, ó. Pra colocar nas pontinhas, mas aqui fica opcional. Se você não tiver, não tem problema, tá? Você pode colocar aí o que você tiver. Eu vou colar com a pergaminho mesmo, que é pra não correr o risco de manchar. Aí esse azul maior, eu vou colocar ele bem aqui no meio. E os outros dois menorzinhos. Eu vou posicionar eles aqui. Caiu aqui, gente. Eu não quero colar eles com a Tec Bond, porque a Tec Bond pode manchar aqui a fita.
Mas ele com a pegamil ele segura também. Porque ele quer dar um trabalhinho aqui. Ó. São aqui a pontinha do laço, tá? Assim, ó. Tá desse jeitinho, tá? Aí agora eu vou só colocar o aplique. Combinei o aplique com a fita também. O aplique de ursinha. Aí no aplique eu vou colocar Tec Bond 2. Só lembrando que comigo você consegue adquirir as fitas, apliques e colas. E muito mais, né? Bico de pato, tiara. A gente vende e envia para todo o Brasil, tá, meninas? Então, se você quiser conhecer os nossos produtos, só tá chamando no WhatsApp que eu vou deixar aí na descrição, que vocês vão estar entrando em contato comigo, tá? Então, vou esperar secar aqui. Então, gente, assim ficou o nosso lacinho. Olha que fofinho que ficou. Muito fofo. Ó, com o tema de ursinho. E aí, se você não tiver fita temática, fita estampada, você pode combinar as cores e fazer tudo com a fita lisa. Tenho certeza que vai ficar perfeito. Ó, aqui eu coloquei no biquinho de pato. E ficou assim, muito bonitinho. Tem esse aqui, inspiração da Mini, que a Mini é um tema super procurado. É um tema que a gente vende bastante. Olha, ele ficou medindo, contando aqui da fita até o final do laço, ele ficou medindo 14 centímetros, tá? Esse da Mini ficou um pouquinho menor, ficou com 12 centímetros. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, então aproveita aí e já deixa um like, se inscreve no canal, deixa aí nos comentários qual modelo você mais gostou, da Mini ou da Alcinha. E eu tenho certeza que vocês vão vender bastante. Então, até o nosso próximo vídeo. Fiquem com Deus e tchau, tchau!